número 6 e o versículo número 16. Vamos ver o que está escrito lá? Mas está em casa, né? 1 Timóteo, capítulo número 6, versículo 16. O que está escrito? Quem lê? Você vai ler, menino? Então lê, fica de pé. Aquele que tem, ele só, a imortalidade, a vida da luz inacessível, a quem nenhum dos homens viu, nem pode ver, a qual seja honra e poder sempre eterno. Amém. Aquele que habita na luz, qual homem nunca? Nunca? Viu? Aquele que tem um poder sempre eterno, maior do que todas as coisas? Que habita na luz e o homem nunca? Viu? Ou seja, não adianta a gente pensar que pode enganar a um Deus que não precisa dessa luz para te ver. Não, ele não precisa dessa luz para enxergar eu e você. Você pode estar, sabe aonde? Nas mais densas trevas. Ele abre como se fosse uma cortina de pano, olha você lá dentro das trevas, aponta o dedo para você e diz assim, sabe o quê? Olha, não adianta, não tem outro Deus além de mim, não tem outro que pode mudar a sua história, não tem outro que pode mudar a sua vida. Sai das trevas e vem para a luz. Quem é esse? O Deus que tudo pode. Amém. Se ele habita, se ele é poderoso, se ele é grande, se ele é maravilhoso, então o que nós precisamos fazer? Depender de Deus, do Deus da criação. Tudo foi ele que criou. Colossenses 1:16, por favor. Aleluia. Quem achou? Pode ler? Porque nele foram criadas todas as coisas que há nos céus e na terra, visíveis e invisíveis, sejam tronos, sejam dominações, sejam principados, sejam potestades, tudo foi criado por ele e para ele. Opa! O maravilhoso está aí. Sejam tronos. Trono fala de poder. Potestade, fala disso. Potestades espirituais que habitam nas regiões celestiais. Potestade da maldade. Habitam nas regiões celestiais. Da maldade. Mas tem da bondade também, não tem, evangelista malvado? Tem um espírito da bondade, não tem? É. Então Deus criou tudo. Todo poder, prefeitura, vereadoria, secretaria, presidência, ministérios, tudo foram criados por ele e para ele. Então você está vivendo bem? Você está vivendo mal? Tudo isso está acontecendo por ele e para ele. Acho que você não entendeu. A sua situação que você está passando, esta vida que você está enfrentando, esta luta, foi permitida por ele para a glória dele. Enquanto você não glorificar a ele e não começar a depender dele, essa história vai demorar muito tempo. Mas se você hoje sair daqui entendendo que a sua dependência não é mais do homem, não é mais da mulher, não é mais de emprego, não é mais de nada, que você depende único e exclusivamente de Deus, a tua história vai mudar, porque ele não vai deixar você no deserto para o resto da tua vida. Tem tempo de vitória chegando para você, tem tempo de bênção chegando para tua casa, tem tempo de vitória para tua família, porque o teu Deus e o meu Deus, ele é maior do que todas as coisas. Ele é maior. Sejam potestades, tronos, principados, foi tudo criado para ele. E quem não quiser fazer para ele, irmão, que não faça, eu vou fazer para ele. Eu vou viver para ele. E eu vou te contar um segredo. Quando você começar a viver inteiramente, exclusivamente para ele, pode ficar tranquilo, porque Jesus disse que se você entrar no teu quarto, orar engrandecendo ele, agradecendo ele, magnificando ele, você não precisa pedir mais nada, porque tudo que você precisa, o Pai sabe e ele vai entregar na tua mão. Acredite nisso. Aleluia. Alabar.
Tem hora que você está pensando que precisa de um prato de arroz. Não, você precisa dele. Eu sei que tem hora que é difícil, mas dependa dele, o Deus da criação. Ele criou todas as situações. E tem mais uma coisa, se ele sabe que está difícil agora, é porque quando ele criou essa situação, ele escreveu o final dela. Oh, glória a Deus, porque o povo, quando foi entrar em Jericó para tomar aquela cidade, havia um muro, havia uma dificuldade, havia um empecilho, havia um obstáculo. Mas Josué fala assim: oh, não, peraí, vai lá e olha, observa a terra. Eles foram, passaram pelo portão, já na volta não puderam mais passar pelo portão, porque descobriram eles, eles tiveram que pular pela janela da casa de Raabe. Mas quando eles chegaram de frente a José e disseram: não, Deus entregou na nossa mão e nós vamos entrar lá e vamos pegar, vamos quebrar tudo, vamos destruir e Deus vai nos dar a vitória. E o povo foi. Engraçado que não teve que quebrar no primeiro dia, viu, mãe? Vocês levam a arca na frente, vai lá e rodeia as muralhas um dia, uma vez, e volta para o arraial. No sétimo dia vocês vão rodear 7 vezes em silêncio. E na sétima volta, quando inteirar a sétima, vocês gritam com grande grita. É difícil ficar em silêncio na hora da prova. Mas eu quero que você acredite que o seu Deus é grande. Deus criou no coração daquele povo de Jericó. Ai, irmão Manuel, só Deus vai fazer isso. Vamos fazer uma muralha que nós estamos livres. Vamos fazer uma muralha que nós estamos protegidos. Vamos fazer uma muralha que nós estamos guardados. Ninguém vai entrar aqui, ninguém vai vencer nós. Vamos fazer uma muralha, ergueiro. Deus, e Deus está dizendo o quê? Que tudo foi feito por ele e para... Não é o final. Levantaram a muralha. E o engraçado é que não caiu nem para dentro e nem para fora. Implodiu. Aquela muralha desceu assim, ó. E o povo pôs o pé em cima e gritaram com grande grita. O povo assustou, não teve mais jeito. Eles pegaram e saquearam Jericó. E Deus deu grande vitória para o povo de Israel. Então quero dizer para você que não existe dificuldade. Não existe obstáculo que você não possa vencê-lo com Deus. Agora, se você for enfrentar os obstáculos sem Deus, o Deus que criou todas as coisas por ele e para ele, você vai voltar derrotado, porque o povo quis batalhar depois sem Deus. Manda só uns 10 mil, que eu acho que é para não enfadar o povo. Acã tinha pegado uma cunha. Eu vou entrando aqui porque Deus vai dando e eu vou falando. Tinha pegado o que não podia, o que era de Deus. Sabe por que tem muita gente derrotada dentro do nosso meio depois de uma grande vitória? É porque fica tocando nas coisas de Deus. Deus falou que o ouro e a prata e tudo que tivesse lá era do templo. Não toca não que é meu. Mas Acã olhou a cunha babilônica, a capa babilônica, uma cunha de ouro e 255 de prata. E levou para dentro de casa. Mas as muralhas não caíram. Eles não venceram Jericó. E um pecado só fez todo mundo perecer. Morreu 36 soldados. Deus falou, Josué vai perguntar para Deus, porque tem gente que pensa que todo líder tem que ser flexível, que eu não sei onde é que apareceu essa palavra, eu não li ela até hoje, na Bíblia eu não vi, flexibilidade, tem? Tem alguém que já leu a Bíblia toda para me dizer se tem flexibilidade lá? Não tem, né? Flexibilizaram o Covid-19, quem que virou? O que está acontecendo agora com a flexibilização? Então com Deus não tem flexibilização. Com Deus ou é ou não é, ou vai ou não vai, ou obedece ou desobedece, ou é céu ou é inferno, não tem jeito. Então quem vai garantir a sua vitória é você viver uma vida sem pecado. Porque se dissermos que não temos pecado, fazemos-lo. Fazemos quem? Jesus, mentiroso, porque morreu pelos nossos.
Pronto. Foi lido aqui. O Deus da criação. Vamos continuar. Deus se revela como um ser pessoal. Já vai, tá vendo que vai melhorando? Pessoal, que criou Adão e Eva, a sua imagem. Está lá em Gênesis 1:27. Porque Adão e Eva foram criados à imagem de Deus, podiam comunicar-se com ele. Com quem? Com Deus. Então Deus cria tudo, arquiteta tudo, faz tudo, projeta tudo e coloca quem nele? O homem. Essa terra não foi criada só para os fazendeiros, não. Foi criada para você também. A água que passa nos rios, os peixes, foram feitos para você também. Só que o ser humano, ele é passivo de ser ganancioso. Então ele vai comprando, vai conquistando, vai comprando, conquistando. E quem não tem como conquistar, vai ficando à margem do caminho. Mas o Deus que criou os céus e a terra, aqui, de tão grande, faz um homem e faz uma mulher. Cria um jardim, né? No meio daquele tanto de mato. E coloca Adão e Eva dentro daquele lugar. Um lugar seguro. Deixa eu te contar um negócio, um segredo. Deus não fez você para viver no sofrimento. Deus não fez você para viver no relento. Deus não fez você para viver à margem do caminho. Deus fez você para habitar em um lugar seguro. E lá era o jardim no Éden. Hoje é o céu que te espera. Você não foi feito para ficar para trás. Você foi feito para subir. O projeto de Deus é te salvar. O projeto de Deus é mudar a tua vida. O projeto de Deus é mudar a tua história. Porque tudo vai terminar no céu. Tudo vai acabar no céu. Porque quem vai para o céu vai para um lugar de descanso, um lugar seguro. E Deus quer colocar você em um lugar de segurança. Ele cria tudo. Adão e Eva. Mas o danado do diabo estava lá dentro também. A gente tinha acesso livre. E o acesso livre para o diabo causa pecado.